amigos, o Luiz, o Ricardo e eu. E nós não tínhamos ainda um guitarrista para a banda, então foi aí que a gente chegou à conclusão de que o Hugo seria realmente a melhor pessoa para integrar a banda definitivamente. Eu acho que o futuro do Xamã vai ser uma consequência daquilo que a gente está fazendo hoje. É muito difícil prever aonde a gente vai chegar. Certas coisas não acontecem no momento em que você esperava que acontecesse. E de repente, naquele momento mais lá pra frente, que você não está esperando mais nada, acontece. Deixo à mercê do destino o nosso futuro. Na verdade, o futuro é agora. Posso dizer que a oportunidade que a gente tem de tocar em lugares diferentes, de viajar bastante, é importante porque, para um músico, a música não é uma ciência exata. A música não é uma repetição de padrões. Assim como a natureza não é uma repetição exata. Nós somos de um país, vivemos em um país que é abençoado mesmo. E a gente preza muito isso, eu acho que o próprio nome da banda tem muito a ver com isso. Então, acho que quando a gente está num lugar como esse, presenciando um espetáculo como esse, não tem nada que se compare. Eu acho que a única coisa que pode se comparar isso é o momento em que a gente está pisando em cima do palco.
A gente nem imagina.
Aí, pra todos aqueles que me encontram na rua e pedem, dá um agudo aí, André Matos, tá dado. Yeah.
Oh,
chegando a hora do fim desse show. Ah, é lógico, vocês vão ficar com a vantagem, os nossos amigos. E a gente vai encerrar com uma música que, na verdade, seria para ter uma participação especial, mas não é possível, né, logisticamente. Então, vamos rolar para vocês aí. E quem quiser, pode abrir aquela roda cirúrgica que não machuca ninguém, entendeu?